Amigão, acabei de acordar, vou dar um pulinho na padaria, vou aproveitar e levar você comigo. Comprar aquele pão pra tomar café. Gosta daquele pãozinho francês, crocante, bem assadinho. Hoje eu acordei um pouco mais tarde. Ontem eu fiquei assistindo alguns filmes na Netflix. Por esse motivo de acordar esse horário. Pra quem me segue no canal já percebeu que estou um pouco rouco. Eu tomei a vacina contra a gripe. Mas pra mim parece que ela fez o efeito ao contrário. Esse mês já peguei duas vezes a gripe. E hoje estou com a garganta bastante inflamada, tá raspando, tô falando bem fanhoso. Bom, eu tô subindo aqui pela rua Tiradentes, uma das ruas mais antigas da cidade. Era a última rua que limitava a cidade nos finais da década de 60 e 70. A vila na época aqui era chamada de Vila do Sarro. Devido ser uma rua escura, e os casais de namorado vinham aqui namorar. Hoje, devido ao progresso, a rua é uma das principais que corta a cidade verticalmente e que dá o acesso ao centro de convergência. Para quem se lembra, o centro de convergência era o antigo aeroporto da cidade, o campo da aviação. Por aqui já foi grande, hein? Grandes companhias de aviações desceu aqui pro Paraguaçu Paulista. Aqui tinha até oficina de conserto de avião. Acabei de entrar agora aqui na Avenida Galdino. Essa rua também muito movimentada, uma das principais da cidade. Hoje meio tranquilo porque é domingão. Essa avenida é conhecida devido à grande quantidade de pessoas que usa ela para caminhada, geralmente no final da tarde. Por sinal, um lugar muito gostoso para a prática desse esporte. A gente sempre encontra com amigos aqui fazendo a sua caminhada. Thank you.
Chegando agora na parte final, vou pegar um pãozinho, já vou voltar para casa tomar um café. Quero agradecer você pelo passeio que deu comigo aqui. Pequeno passeio, né? Para quem mora fora, matar a saudade da terrinha. Um ótimo domingo a todos aí. Que Deus abençoe todo mundo aí. Se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal Paulo James. Compartilhe com alguns amigos, às vezes está fora da cidade, faz tempo que não vem, quer matar a saudade. Vê as imagens aí, né? E deixe seu like. Muito obrigado, ótimo domingo.